Vendedor aqui. Precisa de alguma coisa da loja? A luta acabou. Agora é uma cidade fantasma. Cá se aproximando. Vão para a zona segura. Caixa de armamento aliada a caminho. Movendo a posição. Deixa eu. Radar pessoal aliado acima. Inimigo está lá. Olho aberto. Alvo avistado. Deixa pra lá. Já se aproximando. Vante inimigo acima. Marcando alvo. Você tem permissão para atirar? Aqui é carregador 2-0. Alvo claro. Ataque de dispersão lançado. A nossa. Está chegando, marcando nova zona segura. Contato inimigo. Está chegando. São só 10. Dá para ganhar. Marcando nova zona segura. Granada lançada. Se fechando. É o vamos lá. Vamos para a zona segura agora. Inimigo avistado. Médio calibre aqui. Objetivo concluído. Ótimo trabalho.